fala galera tudo beleza então eu estou aqui mais um vídeo para vocês como podem ver estou aqui novamente no One Fruit Simulator bom no vídeo de hoje eu vim aqui para mostrar a update que acabou de acontecer aqui para vocês como vocês podem ver é literalmente a update de da fruta Opi Opi do Amigo. curiosamente né ela é a nova fruta mítica e vem algumas coisas bem interessantes que eu vi aqui tipo a principal das coisas é literalmente que agora o nível máximo é 8 mil e veio a Ilha Bubble. E as estatísticas agora é 16 mil. Então é o dobro do nível, é normal isso, até que tá tranquilo. Veio literalmente, tipo, quatro novas espadas, pelo que parece. A Operação. Um Sword, provavelmente que ela dá um buff na fruta Open Openomeu, tenho quase certeza absoluta disso. E mais, quatro, mais três espadas épicas aqui. A fruta. A. Espada da Operação é Lendária, como vocês podem ver. Provavelmente deve ser de algum boss lá do mapa novo. Eu tenho quase certeza absoluta disso. Duas novas armas aqui, como vocês podem ver. Seis novos acessórios e um armamento V3. Sim, em breve eu trago um vídeo aqui como pegar o armamento V3. Mas por enquanto, bora aproveitar aqui que o ADM já me patrocinou aqui. Uma fruta OP. Então já bora comer a fruta OP e fazer um showcase aqui pra vocês. Como vocês podem ver. Uma fruta bem bonitona aqui é literalmente um coraçãozinho faz assim, todo sentido na real, né? O coraçãozinho da Ope aqui. Então já bora comer, bora botar pra dentro a fruta Ope aqui em primeira mão e bora testar as skills dela. Ok, ela tem muita skill, mano. Ela tem sete. Ela é a primeira fruta do jogo com seis skills. Bora testar primeiramente a Room, a skill mais básica da Ope realmente, né? Então bora lá. Room, beleza, ok, é uma room bem pequena na real, né, a room dela, mas beleza É 3 segundos para ativar, beleza, beleza, 3 segundinhos pra ativar, será que tem como aumentar o tamanho? Não, não tem como aumentar o tamanho? Ok, pera, aumentou o tamanho isso aqui? Será que ela aumenta de acordo com alguma coisa? Provavelmente, né? Bora testar a primeira skill dela aqui, ok? Mano, ok, essa skill é interessante ela tem um cooldown até que grandinho, né? Tipo, 5 segundos. E ela é um dano pra frente. Será que ela funciona fora da up Bora testar isso aqui. Bora testar fora da OP. Ok, as skills só funcionam se você estiver dentro da room. Isso é um pouco complicado, talvez, de se usar. Mas, bom, a room até que tem um tamanho bem ok. Beleza? Mano, essa skill acerta tudo na área. Isso é um pouco quebrado, talvez. Chambliss. O que que o Chambliss faz? Ah, ok, o Chambliss é um teleporte, beleza? Chambliss é literalmente um teleportezinho que eu posso fazer e usar em qualquer lugar da room aqui. O problema mesmo é que a room é pequenininha, né? Tipo, será que a room fica maior? Bora testar isso, né? Tipo, quanto maior o tamanho maior coisa será? Bora ver uma coisa, bora desativar a room aqui e bora tentar ativar no céu, vamos ver se funciona ela, provavelmente pra pvp ela não vai ser nada boa né, se ela não tiver como aumentar a room dela, e tipo, eu não tô vendo nenhuma maneira de aumentar, ok, tem como deixar no céu ela e usar aqui, será? Não, não tem como, eu tenho que estar dentro da Run realmente para usar tudo, qualquer coisa, será que tem como usar o shambles pra fora da room? Ok, o Chambless, pelo menos, dá para usar pra fora da room, como vocês puderam ver, mas é bem no cantinho dela mesmo, né? Tipo, não tem como entrar pra dentro da room. Ok, tem como entrar para dentro da room também, beleza? Isso aqui é bem interessante realmente. Então, como. Tem, tipo, como você deixar a room em um lugarzinho e poder teleportar pra ela quando você quiser. Isso aqui é bem interessante realmente, eu gostei de verdade. Então, bora ver aqui o tact. O que que o tact será que faz? Os chamblers é a única coisa que você pode usar fora da room, né? Isso que eu achei bem interessante. Deixa eu ver se desativar ela. Ok, o Shambles realmente, fora da room total, tipo, o é até pra você voar nisso aqui. Beleza, beleza. Tá, então bora ativar aqui o tact agora, que tem que estar tá dentro da room, assim como eu visto anteriormente. Então bora usar aqui tact. Ok, você joga vários itens aqui no NPC. Ok, interessante até, interessante. Bora lá então, bora pegar a ciência de maestria aqui. Eu volto com vocês quando eu tiver em um mapa, no caso, maiorzinho pra poder. Opa, no casa fruta, a maestria dela. Ok, cheguei em uma ilha um pouco mais forte, então bora pegar maestria aqui da Up com esse caco aqui. Vamos ver o dano dela, se ela é boa. Ok, 12 milhões de dano, nada de maestria ainda. É bem bom até, né? Esse skill aqui que eu vi que é bem interessante, 22 milhões de dano, só que ela dá... Coisa. Minha run tá crescendo bastante, né? 500 de maestria já tá desse tamanho, imagina quando tiver tipo, quando tiver no máximo de maestria. Isso aqui vai ficar bem quebrado, né? Ela dá 14 milhões de dano em um NPC só, né? Isso é um pouco complicado na real, né? Mas beleza, né? Infelizmente, pelo que parece, a OP não é das melhores para dar dano, tipo, isso eu reparei bastante mesmo ela é mais para suporte provavelmente se você for usar assim no caso mas bora lá bora pegar mais aqui com ela e eu volto com vocês para mostrar a, a skill do B dela que é provavelmente a ult dela Ok, vamos lá. Já peguei uma maestria até que ok nela aqui, como vocês podem ver. Depois eu vou pegar mais maestria no caso, quando eu finalizar esse Frank aqui. Mas bora mostrar para vocês como que tá por enquanto. Bom, a run tá gigantesca, como vocês podem ver. Tipo, gigantesca mesmo. Dá pra usar em muita coisa essa room aqui. E eu acho que o X aqui, literal, acerta tudo dentro da Run. Então, tipo, se abrir a Run e acertar o X, acerta qualquer coisa dentro da Rune. Isso aqui é com certeza bastante quebrado pro PVP. Mas pro PvE não é tanta coisa assim, de verdade, então vamos lá, bora testar todas as skills aqui, por enquanto, no caso desse nível aqui, na real, eu acho que eu vou pegar, tipo, o Maestria Máximo para mostrar todas as skills Ou eu vou mostrar aqui pra vocês o Gama Explosion, que eu não tinha mostrado anteriormente, Gama Explosion então, bora aqui mostrar, ok, ela acerta a run inteira e dá muito dano mesmo, muito dano mesmo, sério, isso aqui é muito dano OK, então, bora lá, bora pegar tipo maestria máxima aqui, derrotando esse Frank aqui, e eu volto com vocês. OK, então, bora lá, bora fazer o Showcase perfeito dela aqui na maestria máxima dela. Todo o poder dela possível, no caso. Não todo o poder dela, afinal. Tipo, eu não tô com o poder máximo de fruta ainda. Eu vou ter. Em breve já, tipo, quando eu pegar nível máximo, eu upo fruta aqui e deixo o poder máximo dela. Sim, eu posso fazer um vídeo ainda pegando o poder máximo dela. Que eu gostei dela até. Eu achei bem interessante. Eu vou poder usar até mais, tipo, no caso, o poder da minha ouro, no caso, para poder. Usar o barco, porque antes eu não tava usando barco já que eu tava com o Fly, tipo, o Fly da Vampire nem se compara. Uma coisa que a Opipeca de verdade é a locomoção, de verdade, a locomoção dela é horrível, de verdade mesmo, sério. A única locomoção dela é o Chambless, e como vocês podem ver, ele tem um lugar bem específico aqui, tipo, ok, com a maestria máxima o Chambless chega bem longe realmente, mas não chega tão longe assim, então meio que eu só posso ficar teleportando assim com o Chambless. Então é quase como se fosse uma skill igual. Igual no caso da. Se eu não me engano, era. Electric? Sim, a Electric dá um dash assim, tipo, literalmente um dashzinho. E é isso, né? Não tem nada que falar sobre o dash, mas pelo menos agora eu vou poder usar bastante uma coisa que eu gosto, que é o barco. Então vai ser uma coisa bem boa. Então bora lá, bora mostrar pra vocês literalmente completamente o showcase da, da Open Openomi. Ok, primeiramente a primeira coisa que vem a Room. Este é o tamanho máximo da room. Como vocês podem ver, é um tamanho gigantesco. Para você farmar NPC, vai ser perfeito de verdade. Olha o tamanho disso. E se você usar um X, ele acerta um X. Literalmente, é um X que ele acerta um X. Então você tem que estar perto do lugar. Então você pode ficar só teleportando aqui, tipo, ó, você tá aqui, beleza? Teleportou ali, usou o um X. Eu não sei porque eu buguei. Eu, eu acho que por eu estar tá nesse lugar aqui. Eu não tô conseguindo teleportar, deixa eu confirmar. Ah oh, não, ok, beleza. Quando você usa o X, você dá um Xzinho aqui e beleza, dá um dano até consideravelmente legal. Eu tô querendo saber se o Gamma Explosion acerta a Armor inteira, né? Deixa eu testar. Ok, não, o Gamma Explosion não acerta a Armor inteira, eu tava com essa coisa aqui. Não, pera, deixa eu usar certo agora, ok? Usei o Gamma Explosion. É, ok, não acerta o rune inteiro. Eu tava com esse coisa, tipo, se acertava a Rune inteira, mas não acerta, pelo que parece. Talvez, tipo, com a espada da Rune, vai com certeza valer bem mais, mas depois eu pego a espada da rune. Eu achei interessante uma coisa que tá upando bem mais rápido que o normal, será? Que, tipo, aqui dentro da Rune eu bato bem mais rápido? Eu não sei isso, talvez tenha isso. Mas por algum motivo eu não acerto os NPCs no tapa. Então não tem como eu saber se tá realmente batendo mais rápido. Então, bora lá, bora mostrar aqui pra vocês. O poder da Rune realmente Deixa eu ativar a Rune, tipo, literalmente no NPC Senão vai ser um pouco de Um pouco bugado, talvez Então bora lá, primeiramente, primeiro skill aqui Injeção, 21 milhões de dano, um acerto como vocês podem ver Então é 21 milhões de dano só em um skill que vai a cada 5 segundos É um dano até considerável, nada demais Tipo, é a skill Z, então faz sentido ela não ser tanto dano assim X-Torn, assim como eu já mostrei anteriormente, 25 milhões de dano Ela dá um ataque em X, o chamas é só locomoção, como vocês podem ver Literal, você se locomove Eu acho que é, tipo, o máximo até o tamanho da rune, no caso que você... Se a sua room é desse tamanho, você pode ir até o outro lado da sua room. É basicamente isso, o Shamblers. Não tem nada que falar sobre o shamblers. É literalmente um teleportezinho aqui. Como vocês podem ver. É realmente, eu vou até o outro lado da Room. Ok, então bora ver então o tact. Que é literalmente tacar um monte de pedra em cima do inimigo. Bora ver, então, o tact. O que, que ele dá de dano? 71 milhões de dano. Dano interessante, dano ok. Não é tão bom assim, mas ainda assim é um dano. Interessante. Ok. E por fim, Gamma Explosion. O um golpe mais forte da rua. E por fim, bora ver. Vamos ver o dano. 143 milhões de dano. Como posso dizer? O dano é ok. O cooldown é pequeno. Então dá sim para usar ela. Tipo, no caso, você com o Hakido aí, o dano vai ser com certeza muito maior. Então, sim, o dano é consideravelmente alto. Mas de verdade, ela é péssima pra locomoção. Então, se você for querer trocar uma vampire. Eu não aconselharia, de verdade. A Vampire é muito melhor pela locomoção e tudo mais. Então, pra você o upar, vale muito mais a Vampire. Eu sei que a UP, por você tá tipo assim, na moda, assim, agora. Afinal, ela acabou de atualizar. É com certeza bem legal você mostrar que você tem uma UP, mas ainda assim ela de verdade eu não aconselho para você formar pelo que parece ela é horrível para você formar ela é boa só quando você tá no end game tipo no finalzinho mesmo com dano máximo e você não se preocupa mais com outra coisa porque como vocês podem ver aqui o dano dela é bem mé, na real né olha isso 30 milhões de dano total no tanto de acertos eu sei que eu posso ficar usando várias vezes aqui e é bem rápido o dano então para ser rápido o dano com certeza é bom mas para outras coisas de verdade Infelizmente, não é tanto assim. Então, bora lá. Bora mostrar as outras coisas também que veio da update sem ser isso. Afinal, tipo, não faz sentido mostrar só a OP. Eu sei que ela é o ponto principal aqui da, da update. Então, bora mostrar outras coisas também. Tipo, literalmente, uma coisa é que. A nova ilha. Bora mostrar a nova ilha para vocês, pelo menos como que ela é, que eu ainda nem vi ela. Então só bora lá, bora ver aonde que ela é. Primeiramente, onde ela é? É literalmente do lado do castelo noturno, pelo que parece, do lado da ilha Brum. Interessante, é do lado da base G88. Muito legal isso aqui. Então bora lá. Bora para essa área lá que vai ser bem demorado eu de chegar lá, afinal eu tô sem o Vampire, né? Então vai ser bem demorado para mim voar até lá, no caso, não vou nem poder voar mesmo, eu vou poder só e de barco até lá, então bora de barco até lá. Calma aí, deixa eu pegar o meu barquinho. Ah, meu barquinho despawnou, curioso, beleza. Antes não despawnar, vou despawnar ele o tempo todo para ir pegar. Então só bora, né? Já que eu tô com a minha coisa aqui, então vamos pra Ilha Nova. Ok, bora lá. Chegamos aqui no novo, novo mapa que parece ser literalmente o Arquipélago Sabalde, né? Legal, isso aqui, interessante. Ah, ok, achamos o Lau, é literalmente o NPC mais forte do mapa e tem só 6 bilhões de vida. É, não se compara tanto assim com o Mihawk que eu tava derrotando anteriormente, né? Então com certeza vai ser bem fácil de derrotar. Bora ver se eu consigo derrotar o Lao em um combo. Eu nem tô com a Cash, eu só quero testar mesmo isso aqui. Ok, vamos lá, vamos ativar o Haki. Opa, eu esqueci de ativar o Room, beleza? Vamos testar isso aqui se eu consigo realmente usar. Beleza, deixa eu usar aqui o Perna Negra, ok? Extermine o verde aqui. É, o dano tá entrando, né? Tipo, isso aqui com certeza tá entrando. Eu acho que. Eu acho que eu acabei acertando alguém sem querer aqui. Isso foi totalmente sem querer, de verdade. A pessoa que eu acertei sem querer foi mal. Ok, vamos lá. Beleza. Vamos até comparar tipo, quando o hack do, do armamento. Do rei acabar? Nossa, tô errando todos os nomes. Tipo, dá pra comparar com o dano anterior que eu tinha, né? Mas vamos lá então, finalizando aqui. Ok, finalizado o NPC. Nada demais, não dropei absolutamente nada. Eu acho que é... ele tem uma chance de dropar provavelmente a arma do LAU, mas infelizmente eu não tive essa sorte de dropar, né? Afinal, dropar a arma do LAU deve ser bem demorado. Deixa eu aceitar todos os pedidos aqui mandar pra todo mundo também, porque senão eu posso acabar acertando alguém sem querer. Eu acho que ele já tinha me mandado até o pedido. Eu sempre aceito todo mundo, tipo, que manda ali pra mim pra acabar não acertando assim e tudo mais. Então bora lá, bora começar aqui na primeira missão que eu vou pegar a nível máximo nesse vídeo ainda. Eu quero ver todas as missões realmente, mas não vai ser difícil provavelmente de pegar a nível máximo. Então já bora ver aqui. Ó, oh, legal, tem um nobre mundial aqui, legal, interessante essa ilha. Tá, aqui é aquele coisa lá, tipo, onde fica... Ah, é onde fica aquele teatro lá que o Luffy deu um socão no... Nobre Mundial, beleza, beleza. Essa parte aqui é a minha parte favorita de One Piece, caso eu ainda não saibam. Tipo, é aquela lá que o Luffy volta tudo mais. Ok, bora começar então procurando a primeira missão. Vamos estabelecer um spawn aqui. É a ilha maior que eu já vi até agora, no caso, mas beleza, né? Eu não tô nem achando o lugar onde fica a missão pro meu nível, mas ok. Ah tá, é aquela lá mesmo. Ok, essa missão aqui então, que é a missão do meu nível. Então bora já pegar ela aqui e dar uma olhada na missão. Ok, Bubble Pirates. Eu preciso derrotar sete Bubble Pirates. Isso aqui é um pouco demorado. De verdade, eu não gosto de derrotar NPC. Então eu não vou ficar fazendo isso aqui. Pode ter certeza, eu não vou. Então vamos ver qual vai ser a próxima missão. Vamos ver. Nível 6800, beleza. 6.800, provavelmente é o primeiro boss. Tenho quase certeza que seja o primeiro boss, né? Eu vou voltar aqui, literal, quando eu for, tipo, derrotar o primeiro boss. Eu não vou ficar derrotando isso aqui de jeito nenhum. Derrotar piratas assim é muito demorado. Não façam isso nunca, de verdade mesmo. Derrotem boss. Sempre derrotem boss. Então, bora lá pra ir farmar e eu volto com vocês daqui a pouquinho. Ok, tô aqui no NPC da última cast lá de boss, porque de verdade eu prefiro muito mais upar em boss, boss sempre dá mais XP. Então, já bora pegar aqui os códigos da update. Tipo, muita gente prefere usar o código para upar. Eu também prefiro, de verdade, é muito bom usar o código para upar. Então, já bora lá, vamos usar todos os códigos aqui já, já que é uma coisa da update, então por que não mostrar os códigos também? Aqui, primeiro código: Operation, uma hora de todos os boosts e três Rundle Race. Muito bom, sem dúvidas. Próxima cast, próxima código aqui é o código da fruta do som, que é outra fruta que veio. Como vocês podem ver, mais três roundaways e mais uma hora de cada bush. Muito bom, sem dúvidas. Próxima. Coisa, é literalmente da ilha. Legal, interessante, é o código da ilha. Bubble Slant. Então já usa aí também mais uma hora de tudo e mais código aqui para você pegar e trocar a sua raça, caso você queira. Caso queiram que eu faça um vídeo aqui trocando de raça, eu já tô com 28 spins aqui. Tipo, tanto faz para minha raça. Eu sei que a raça tem raça que aumenta o dano e tudo mais. Mas isso aqui até que é legal para mim. Eu gosto de ficar pulando pelo mapa. Então, tipo, mais cinco coisas de pular e mais velocidade de voo. É, se bem com as. Eu aqui eu não vou voar pra lugar nenhum, mas ainda assim, né, tipo, mais coisas assim de poder pular me ajuda bastante. Então bora lá, bora começar aqui o pai, eu volto com vocês daqui a pouco, vou ficar upando aqui um bom tempinho derrotando esse Kuma aqui pra pegar nível maior e ir pra próxima área, então só bora. Ok, vamos lá, já tô aqui no nível 7300, então bora ver se agora eu consigo pegar alguma missão. Vai ter chegado daqui a alguns segundinhos, então tipo, eu vou ter que me preparar pra já ir pra lá. Se bem que eu já salvei Spawn lá, então tanto faz, bora resetar aqui, tanto faz de verdade, né? Vamos ver então se tem alguma missão pra mim nesse nível atual que eu tô, afinal lá tá bem difícil de upar já, tipo, eu já tô upando muito pouco mesmo estando com um boost de XP. Então vamos ver aqui, nível 7000, beleza, nível 7000 provavelmente já deve ser um boss, ok, tá em inglês meu jogo, deixa eu ver. Muita gente me perguntou onde eu trocava, era literalmente aqui, só que tá indisponível agora, é, infelizmente tá indisponível. Beleza, bora ver então. Ah, ok, o Nobre Mundial, eu vou ter que matar o Nobre Mundial, isso aqui vai ser muito legal, né, vou ter que matar o Nobre Mundial. Ele não tem muita tanta vida assim não, ele tem a vida do Lau, então vai ser bem tranquilo de derrotar ele. Então só bora lá, bora esperar o Haki voltar e eu volto com vocês. Ok, bora derrotar esse nobre mundial de uma vez e bora ver se eu consigo literalmente dropar alguma coisa. Pelo que parece, eu acho que ele deve dropar alguma coisa. Tá, eu esqueci de ativar um, aí complicou, beleza, beleza. Ok, perdi alguns segundos do Haki do Rei, mas nada demais, dá pra derrotar tranquilo, afinal... É apenas, tipo, 6 bilhões de vida. Eu acho que 6 bilhões de vida deve ser tranquilo, né? Afinal, anteriormente com a Fruta Vampire eu já conseguia fazer literal, tipo, 7 bilhões tranquilamente, 8 bilhões de dano. Então agora eu acho que com a Open não deve ser muito difícil fazer isso, não. É realmente, olha isso, meu dano já tá em 5 bilhões, como se fosse nada. É, não é bem nada exatamente, mas ainda assim é nada. É realmente, eu derrotei bem facilmente e sobrou bastante tempo de Haki do Rei aqui ativo. Vocês podem ver. E eu peguei bastante níveis, né? 150 níveis derrotando apenas um nobre mundial. Então só bora, bora vou derrotar os nobres mundial aqui várias e várias vezes até pegar o nível de poder ir pro Lau. E o nível de poder ir pro Law, deixa eu mostrar aqui pra vocês já. O nível de poder ir pro Lau é literalmente essa última missãozinha aqui. Deixa eu ver qual é o nível dele. É 7.700. Ok, eu preciso derrotar umas duas vezes o Nobre Mundial agora. E já posso ir pra Olau. Olha lá a minha Arun. Que bonitona. Lá longe dela. Tipo, ela é bem longe e fica essas pedras em volta. Bem interessante isso. Então vamos lá. Volto com vocês daqui a pouco. Vou ficar derrotando esses Nobre Mundial. E é isso, né? Não tem muito o que fazer. Ok, vamos lá. Peguei aqui o nível 7.772. Então só bora lá pra próxima e última missão do jogo literalmente derrotar o lau Então vamos lá já começar aqui o pan pegando literalmente a rune que eu deixei lá no nobre mundial e esqueci de tirar de lá, né? Infelizmente meu haki do rei já acabou que eu tava usando para derrotar um nobre mundial mais de boas, né? Eu ainda consigo causar um pouquinho de dano apesar de não ser tanto dano assim no Lao. Como vocês podem ver, tipo, o dano da rune é com certeza muito bom, mas de verdade eu acho que para PVP ela não vai funcionar tão bem afinal Tipo, fora da área dela, ela não ataca ninguém. Sério, fora dessa área aqui, ela não dá dano. Isso é bem triste. Olha isso. Simplesmente eu não consigo usar nada fora da room. A única coisa que eu consigo usar é o Chambles, que eu posso ficar literal teleportando por aí à vontade. Isso aqui, com certeza, eu gostei bastante de ficar teleportando. É uma fruta bem interessante disso. Mas, infelizmente, pra PVP, eu não aconselharia ninguém. A menos que a espada dele, que dropa literalmente do Lau, que é o personagem que eu vou derrotar. A a partir de agora para poder upar de nível no caso. Se conseguir dropar uma espada dele e a espada servir para alguma coisa, aí sim vale a pena, mas se não servir, aí complicou, né? Então vamos lá agora tentar upar aqui e ver se eu consigo dropar também a espada do LOL. Se eu dropar a espada do LOL, vai ser GG total. Então só bora. Ok, bora lá então, bora derrotar aqui o Lau e bora ver se eu consigo dropar alguma coisa dele. Primeiramente, usa o haki do rei e tudo mais, né? E é isso, né? Usa o haki do rei e solta os combos. Os combos até que fica bem interessante com a fruta do Lau. Porque, tipo, dá muito dano de verdade mesmo. Eu achei que dava pouco dano, mas na real dá um dano simplesmente absurdo. Ó, essa fruta do Lau. Quando você usa o haki do rei. Tipo, simplesmente absurdo mesmo. Como vocês podem ver, uma skill apenas já. Com a... Já é quase 1 bilhão de dano. Olha isso. Olha essa gama explosão. Tá em 4 bilhões. E foi para 5 bilhões. É 1 bilhão por dano de skill. Simplesmente essa fruta é muito quebrada mesmo para dano. E uh, o cooldown dela é bem baixo. Então, para PV, ela é boa. Mas, novamente, assim como eu disse, ela não é boa para iniciantes. Apenas use ela caso você já seja um nível maior. Porque você precisa sim ter as skills. Todas liberadas e ter uma maestria boa para ter a Room Grande. Senão ela é horrível. De verdade, eu já tentei aqui, como vocês puderam ver, mais cedo. Tipo, quando eu tava sem a skill aqui da Room Grande, no caso, ela era péssima pra eu poder ficar me locomovendo e tudo mais. Então com certeza ela só serve para caso você já tenha um nível bom ai o lá responde é bem rápido que isso é o NPC que mais responde aqui pelo que parece tipo ele acabou de responder não faz nem alguns segundinhos que ele morreu beleza né o NPC mais forte de todos responde é simplesmente muito rápido mesmo infelizmente não é o tempo rápido o suficiente para mim voltar o meu hack do rei, mas de boas, né? Então bora lá, bora ficar derrotando ele aqui. E eu volto com vocês daqui a pouco. Vou tentar aqui dropar a espada dele. Eu ainda não sei a chance de dropar a espada dele. Talvez eu drope alguns itens dele até enquanto eu vou tentando. E é isso, né? Só bora então. Volto com vocês daqui a pouco. Assim que tiver alguma coisinha aqui, tiver nível máximo já, no caso. Ok. De verdade, sério, eu já tô aqui há tanto tempo mesmo matando lá. Como vocês podem ver, meu boost já tá sobrando só uma hora. eu tô até agora, literal. Só derrotando o Lau. E pra vocês terem noção, eu não dropei nem um único minério. Então eu acho que eu vou ter que deixar para um outro dia tipo, eu vou dropar em off essa arma e depois eu trago aqui pra vocês tipo literal mostrando o que que essa arma dá no total. Porque aqui no caso eu não vou conseguir dropar de jeito nenhum. Deixa eu até derrotar ele mais uma vez. Vai que dropa aqui junto com vocês. Seria até engraçado porque eu já derrotei tantas vezes esse boss. Ele spawna muito rápido mesmo toda vez que ele morre. Tipo, então meio que dá para derrotar até uns dois por min minutos se tiver alguém junto e às vezes vem uma pessoas junto então meio que já deu para derrotar muito lá o mesmo infelizmente não consegui derrotar e dropar os a arma dele nem uma única vez então bora ver se vem agora né como vocês podem ver minha fruta tá dando bastante dano sério olha esse dano aqui simplesmente ela dá com esse golpe quase um milhão de dano e como vocês podem ver de novo, não dropou infelizmente nada novamente. Deixa eu já tirar um aqui, né? Tipo, já finalizamos aqui, infelizmente não deu para pegar a arma do Lau, mas no próximo vídeo eu vou tentar aqui pegar a arma do Lau, talvez tipo um vídeo de depois de amanhã, depois depois de amanhã eu vou ficar um bom tempo aqui derrotando o Lau com certeza, porque é o único boss que eu preciso derrotar alguma coisa e dropar, né? Infelizmente por enquanto eu não preciso dropar outra coisa, então eu vou com certeza ficar derrotando aqui o Lau e tentar pegar mais coisas. Mas por enquanto é basicamente isso para esse vídeo. Depois também eu vou fazer um hack do armamento V3 e trago aqui para vocês um vídeo explicando detalhadamente como funciona para pegar o haki do armamento V3. Então é basicamente isso. Espero de verdade. Se você gostar desse vídeo, deixa o like no canal e eu vejo se aqui amanhã no próximo vídeo. Falou e fui, até mais pessoal, até amanhã.